Je suis pas mort comme une brique sous drogue. Je gère mon cas, même si je suis un dog. Fica! É tudo. Não tem como andar de tudo não. Por quê? Não tem como não. Ui. Mas fala não, minha. Porra. Vai comer topar o cabelo, velho. Ah! Pegou um dedinho. Tá bom, aqui esse é o nosso Fifth Street. A exploração tá indo pra aquela, sabe? Esse aqui tá indo pra geral. Caraca, que time brabo, galera. Tá realmente muito calor. Eu sei. Tira a câmera, vai! Aquele lá. Segura a câmera! Vai? Se eu não tiro, ele é. Isso daí era nosso futebol que, porra, estamos aprendendo ainda, sabe, tá ligado? Acho que eu apertei no botão, já vez. Tá vermelho, cara. Fumando ainda, pô. Fumando ainda. A vida é dura. É nóis. É nóis, aqui. O bagulho é milita. O bagulho é doido. Isso aqui. Vai, nego ver esse vídeo aí, ô arrombado. Você tá me enfiando. Direto pra Maiara.